de um lado e outro, a selva. Até esse instante, Alberto vira apenas as suas linhas marginais. Surgia, agora, o coração. Surgia com um aglomerado exuberante, arbitrário e louco, de troncos e hastes, ramaria pegada e multiforme, por onde serpeava em curvas imprevistas, em balanços largos, em anéis repetidos e fatais, todo um mundo de lianas e parasitas verdes, que fazia de alguns trechos uma rede intransponível. Não havia caule que subisse limpo de tentáculos a expor a crista ao solo. A luz descia muito dificilmente e vinha, esfarrapando-se entre folhas, galhos e palmas, morrer na densa multidão de arbustos, cujo verde intenso e fresco nunca esmorecia com os ardores do estio. Primeiro, a folhagem seca dos gigantes, que cobria o chão, putrefazendo-se em irmandade com troncos mortos e esfarelados, dos quais já brotavam vitoriosas para a vida folhitas petulantes como orelhas de coelho. Alastravam, depois, as largas palmas de tajache e de outra plantaria, de tudo quanto vinha nascendo e ocultava a terra, onde as árvores sepultavam as raízes. Crescia a mata até a altura de dois homens, posto um sobre o outro, e só então os olhos podiam encontrar algum espaço em branco, riscado ainda assim pelos coleios dos cipós, que iam de tronco a tronco, dando ponta a capijubas e demais macacaria pequena que não quisesse saltar. De lá para cima, abriam-se as umbelas seculares e constituíam série interminável os seus portentosos cabos. E era aí que a luz dava um ar da sua graça, branqueando e tornando luzidio o pescoço de algumas árvores mais altas e restituindo pela transparência às asas de milhares de borboletas as suas verdadeiras cores de arco-íris fantástico. Só de frutos que não se comiam e se corrompiam na terra, havia mais espécies do que todas as que se cultivavam em pomares europeus. Somente a coletividade imperava ali. De quando em quando, golfando por súbita abertura, o sol iluminava um inverosímil claustro. E por toda a parte o silêncio. Um silêncio sinfónico, feito de milhões de gorjeios longínquos, que se casavam ao murmúrio suavíssimo da folhagem, tão suave que parecia estar a selva em êxtase.